O número 7 é o número da transformação, é a primeira manifestação do homem para conhecer as coisas do Espírito, as coisas de Deus, a criação. Além de ser um número primo, ele é aritmeticamente único. O 7 é o único número que não é múltiplo e nem divisor de nenhum outro algarismo, entre 1 e 10. Em outras palavras, o 7 nunca será resultado de uma multiplicação ou divisão entre dois números do conjunto. O que a Bíblia nos fala sobre o número 7? O número 7 tem um significado simbólico significativo na Bíblia e é mencionado em vários contextos ao longo das Escrituras. Criação. No livro de Gênesis, Deus criou o mundo em 6 dias e descansou no sétimo dia, estabelecendo assim o padrão da semana de 7 dias. Aliança. Em várias ocasiões, o número 7 é associado a pactos e alianças. Por exemplo, Deus instituiu a circuncisão como um sinal da aliança com Abraão no sétimo dia após o nascimento de Isaac. Além disso, o sétimo dia da semana era o sábado, um dia de descanso e lembrança da aliança entre Deus e o povo de Israel. Purificação. Na lei mosaica, há várias referências ao número 7, relacionadas à purificação e santificação. Por exemplo, o sétimo dia era um dia de descanso e santidade. Também eram prescritos 7 dias de purificação para várias situações, como o nascimento de uma criança ou a recuperação de uma doença. Juízo e plenitude. O número 7 é frequentemente usado para simbolizar a perfeição, a totalidade e o cumprimento. Por exemplo, as 7 pragas do Egito demonstraram o juízo de Deus sobre o faraó e a sua libertação do povo de Israel. No livro de Apocalipse, encontramos várias referências ao número 7, como os 7 Espíritos de Deus, os 7 selos, as 7 trombetas e as 7 taças, que representam a plenitude do juízo divino e a consumação final dos tempos. Estes são apenas alguns exemplos do uso simbólico do número 7 na Bíblia. Gostou do vídeo? Aproveita, te inscreve no canal e que Deus te abençoe!